Nossa senhora! Olá, meu povo, estamos aqui em nada mais nada menos que Far Cry 5. Estamos aqui em Montana, eu estou aqui com o Hag e... estamos no modo co-op. Olha o estrago que o Hag já fez. Hag, meu Deus, a gente mal começou a gameplay. O Hag... eu mal começo a gameplay, o Hag já deixa um cadáver morrendo aqui na minha frente. Olha... meu Deus, os carros tudo pegando fogo. A gente tá aqui em Far Cry 5. A Ubisoft liberou, né, o Far Cry 5 antecipadamente para a gente testar, para a gente fazer uma gameplay exclusiva. Então valeu, Ubisoft Brasil. E a gente tá aqui testando, né? A gente tá tendo a nossa primeira gameplay aqui no Far Cry 5. Galera, olha só, o Far Cry é um mapa gigante. Galera que já conhece o Far Cry já sabe como que é, né? É um mapa gigante, um monte de coisa pra fazer, diversão, tiroteio, como quiser. E olha só, o mais legal desse Far Cry, fora a história incrível, né, com o vilão, o Joseph Seed, fora o local que é os Estados Unidos, sei lá, avião, personagens que te seguem, tipo o Boomer, né, um cachorro aqui, ó, que tá seguindo a gente. É o modo co-op, né? É uma grande coisa nova que tá tendo agora, que é o modo co-op, que você pode jogar com amigos. Você pode jogar a campanha inteira com amigos. Então eu tô aqui com o Hag, a gente vai... bora fazer umas missões, Hag. Eu tô meio entretido com o Totó aqui, vem cá. Sempre tem alguma coisa pra fazer no Far Cry. Olha lá. Você gostou? Ah, ele é muito bonitinho, cara. Ele é muito bonitinho. É o Boomer, né? É um dos vários personagens que a gente pode utilizar pra seguir a gente e ajudar a gente em missões. Então, ó, a gente tem, ó, um mapa gigante de Hope County, tem vários objetivos pra fazer, e vamos fazer uma missão, ó, a gente... ó, eu vou marcar essa cidade aqui, ó. Ó, tem uma cidade aqui que foi tomada pelo Joseph Seed. Então, vamos pra lá e vamos ver o que a gente encontra no caminho, pode ser? Ok, fechou. Beleza. Então, vamos lá, Hag, vamos embora com estilo. Eu sei que... eita, atropelou o cara. Vamos sair com o estilo, eu sei que você quer fazer isso. Vai lá, vai. Hora do quê? Do show de fogos? Com certeza. Você que adora, vai lá, vai. Meu Deus, isso... nossa senhora! Meu Deus, que stealth. Agora bora vazar antes que todo mundo chegue. Agora vaza. Ah, não. Ai, meu Deus. Meu Deus. É tão lindo. Que visão linda. Ufa, pai, que maravilha. Caraca, pera aí, tem um peru ali, ó. Olha, o Boomer tá lutando com um peru, mano. O cachorro pegando com o peru. Você matou o peru. Ai, meu Deus, vambora. Vambora, antes que a galera fique nervosa. Ih, caraca. Ih, a galera já tá... nossa, a galera... saúde e do quadro. Caralho, tem uma batida ali. Eita, porra. Mano, a gente mal tá andando aqui e os NPCs já estão doidos atrás da gente. Vai, Hag, mete bala neles, Hag. Mete balas neles, Hag. Vai, Hag. Ai, caraca. Vai morrer. Você morreu, Hag? Vai! Meu Deus, o Hag já morreu. Me ferrou, cara. Agora eu vou ter que salvar o Hag. Nossa, o Hag morreu. Caraca, agora ferrou. Porra. Vai, Boomer. Ah, ai. Tô usando um kit médico aqui. Vai, Boomer, mata ele, Boomer. Caraca, aí, boa, Boomer. Nossa, que visão que eu tô tendo aqui. Você vai poder usar esse take maravilhoso. Olha esse cachorro. Vai, bota, Boomer. Aê, boa. Meu Deus, o cara passou por cima do cadáver. Não. Exatamente 8h15 da manhã. O dia nem começou, meu. Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes. A gente tá chegando aqui na cidade. Acho que agora o esquema é entrar um pouco stealth, tá, beleza, bora lá. Já saí do carro. Hag, ó, já deixou o caminhão ali. Bora, Hag, a gente tem que resgatar a cidadã ali. Deixa eu ativar aqui a missão. Bora fazer. Cadê? Falls End. Seguir, beleza. Proteja Falls End. Então a gente tem que libertar a cidade dos caras. Bora tentar fazer stealth então, Hag? Bora, tô com a minha pá aqui. É muito stealth mesmo, tá na pá. Então, ó, vejamos aqui, ó. Tem um personagem ali, a Mary May Fairgrave. Acho que a gente tem que falar com ela, hein, cara. Ó, tô vendo inimigo no meio da rua ali, ó. Tem
nego ali, hein? Acho que a gente devia matar eles e depois tentar falar com ela, hein? Pode ser. Nossa, tem bastante mesmo. Ó, Raio. Tô avistando bastante. Tô vindo nesse cara aqui, ó. Vem. Vem comigo, cadê você? Peraí. Segura que eu vou matar esse cara. Vai. Dá uma chadada nele. Vai. Meu Deus do céu, passada pra ver a gente. Pega ele, puxa o corpo dele. Vem. Tá. Stealth Tactics. Deu uma pasada. Caraca! Ai, olha ali em cima do prédio. O cara tá com metralhadora, meu. Nossa, lascou. Caraca, tá. Vamos aproveitar que... Eita, tem que ficar baixado. Vamos aproveitar que a gente liberou o caminho, bora... Bora ali. Ai, tu tá assalto. Eu vou ser visto. Não, eu vou ser visto. Rag, você já ferrou stealth, Rag. Impressionante, você já ferrou stealth. Errou! Eu tô aqui de rango. Errou! Eu sou um péssimo rango. Acertou. Peguei o outro. Saque! Meu Deus. A guria tá vindo ajudar agora, gente, do nada. Tudo bem, eu acabei de matar o cara da metralhadora. O que significa que eu vou pegar a metralhadora? Caraca, ele deu um tiro no boomer. Maldito. Tem apoio aéreo chegando. O cara... Que isso, passou um avião? Caraca, eles têm um avião, Rag. Caraca, você tá na metralhadora, Rag. Vai, derruba ele, Rag. Derruba ele, cara. Meu Deus, o Rag tá atirando na metralhadora no avião com a metralhadora. Meu Deus, que épico, meu Deus. Meu Deus, o Rag derrubou junto com o metralhador. Que é isso, Brasil? Meu Deus. Lá, ela tá te seguindo ali, ó. Cadê a... Lá fora. Então, aí, caraca, libertamos a cidade. No nível épico, genial. Ah, não quero ser da metralhadora, adorei a metralhadora. False End. Estabelecido em 865. Olha que legal, cara. A gente libertou a cidade. E aí a população se revoltando, olha, se libertando. É a gente liderando uma resistência, né? Olha só que legal. Caraca, genial. Então olha só, tem um hidroavião que eu posso comprar agora. Barcos e aviões para poder modificar eles. É uma das coisas novas do Far Cry. Comprar e modificar veículos. Olha só que legal, dá para mudar a cor dele. Banca um avião pra gente aí lá, hein? Manda bala. Já comprei, tô pagando aqui o rolê. Tô pagando o rolê, vamos de avião. Entrega de veículo em andamento. Ah, menino, olha só esse avião. Vamos lá, entrar. Bora, então, explorar o mapa do Far Cry. Por cima, vejamos aqui. Quais são os controles, tá? Acelerar, desacelerar. Esquerda, direita. Meu Deus, caraca, que legal, cara. Que legal, nossa senhora. Nossa, tá maluco, tô ficando tonto, peraí. Como é que tá aí atrás, Sagi? Ah, com vertigem. Meu Deus, caraca, nossa senhora, que curva. Porta de pouca bobagem, né? Só bobagem. Então, olha só, dá pra dirigir. Então, dá pra pilotar, né? Dirigir é pilotar aviões agora no Far Cry. Cara, o mundo é gigante, né? Olha só quanta coisa. Olha o helicóptero ali, ó. Tem um helicóptero ali do lado. Tá. Hag, você já voou, Hag? Já, algumas vezes. Como é não assim? Não num teco desse, né? Mas algumas vezes. Não num teco desses. Qual foi o menor avião que você já voou? Foi um Boeing, acho que 737 ou 747, não lembro. Pois, isso não é pequeno. Menor avião que cidadão foi era num Boeing, aí não conta, né, meu? Pô, tu perguntou, cara. Mas beleza, esse daqui então você nunca tentou? Não, tá com teto não. Beleza, tá. Cara, esse daqui deve tremer que nem o diabo, né, essa coisinha aqui. Com certeza. Peraí, devo pousar na água ou devo tentar pousar na terra? Você acha que pousar na terra vai dar ruim? Por favor, a água, faz direito. Tá, vamos pousar então na água. Só encontrar uma água decente aqui, né? Porque aqui esse uso aqui não dá. Tá vendo aí algum tipo de água? Ali é um rio ali na frente. É, tem um rio ali na frente. Vamos ver, será que eu vou bater o avião ou vai dar pra pousar de primeira? Ah, mas é claro que você vai bater. Caraca. Meu Deus, vou pousar na lagoinha. Pousei o avião na lagoinha. Meu Deus. Olha, um pouso. Mas não para não, que eu tô levando bala. Pouso perfeito. Caraca! Meu Deus! Que é isso?
Que isso, eu voei por cima dos caras. Aí, foi. Acho que já foi. Bora sair. Bora sair da avião antes que eu cause mais problemas. E, ó, ó, tem um cara ali tentando matar o civil ali, ó. Tentando afogar o civil. Aí, foi. Beleza, então, ó, já deu pra testar o avião. Muito legal. E, ó, tem uma pista de pouso. Bora, então, pra pista de pouso? Bora. Ó, tem um carro ali pra destruir. Hag, você tem explosivo, Hag? Sim. Então vai, aproveita, ó. Ah, meu Deus! O cara saiu voando! Meu Deus! Ó, mas ainda não explodiu. Meu Deus, muito bom! Bloqueio de estrada destruído. Genial, bora lá. Então a gente tá invadindo então, uma pista de pouso tomada pela galera do Eden's Gate. E bora tentar então libertar essa pista de pouso, então, né, Hag? Tô indo pelo mato aqui. Beleza, eu vou continuar. Epa, tem um bicho ali, ó. Um peru. Ó, tô ouvindo ele. Hélice, tem um helicóptero aqui na região, hein? Cuidado. Que isso? Olha, tá rolando umas explosões ali. Tá rolando uma treta, não pensou minha? Tá rolando uma treta. Caraca, a gente chegou já no meio da treta, bora lá. Bora ajudar o menino. Ah, meu Deus. Aqui tá quente, tudo pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Que isso? Caraca, a gente já chegou no tiroteio. Ó, milhante ali. Tá vazada. Meu Deus, você matou ele? Aí, ó. Ó o cara ali. Chegou. Caraca, chegou reforço. Mata os cara. Mata os cara. Olha, o cara ali do outro lado. Você tá arremessando faca, Raí? Chegou com granada. Você tá arremessando as facas ali. Caraca. Olha o tiroteio rolando aqui, meu. Aí, boa. Ah, acho que a gente tá ajudando aquele cara lá que é o brother dos aviões. Ali, ó, tá ajudando o Nick. O Nick tava no tiroteio louco, frenético. Você viu o Zedenet indo embora com o meu avião? Sim. Preciso dele. Era a nossa única chance de dar o fora. Tá, beleza. Então a gente tem que ir e pegar o avião de volta do Nick. Tá, beleza. O rancho tá ali, ó, 700 metros. Bora lá então, Hag. Bora. Bora salvar o avião do Nick. Cara, eu tô sem arco e flecha, então acho que a gente não vai ter muita opção stealth, não. Mas, ó. Caraca, tem muita gente aqui. Bora pegar o binóculos e marcar todo mundo que der. Caraca! O cara aqui do nosso lado. Cuidado. Ó, o Boomer já tá pistola. Olha, o cara na nossa frente não vê a gente. Ó, vou tacar uma pedra ali, ó. Fica queridão. Nana neném. Vamos pela esquerda ali, Hag. Vamos pela esquerda ali, ó. Tacar uma pedra. Beleza, ele foi avistar a pedra. Vai, Hag, pega esse cara aí. Vai. Quem fez esse som? E deu um socão. Olha lá, o cara vem investigar o corpo, Hag. Parece que alguém se ferrou. Pronto. Porquinho. Oh, virou a gente. Ih, o stealth foi pro lixo. Comecem a atirar. Ó, dá pra entrar aqui na casa. Tô aqui dentro da casa. Meu Deus, Hag, tem uma bazuca aqui, Hag. Senhor Hag. Dê licença, senhor Hag. Dê licença aqui, ó. Hora do reforço pesado. Meu Deus, cara voando. Meu Deus, o cara tá atirando em mim aqui na minha frente. Meu Deus, eu... eu lancei o Boomer pro espaço, tadinho. Deixa eu recuperar o Boomer. Eita, os caras com minigun aqui. Meu Deus do céu. Os caras com minigun. Vem, Hag. Caraca, que é isso? Vai, que eu tô dando cobertura. Vai, tô ressuscitando o dog aqui. Bora, Boomer. Levanta aí, velho. Queridão. Caraca, meu, eu lancei uma RPG na cara do Boomer, tadinho. Isso, Hag, destrói as antenas. Boa, o Hag tá na minha tranca, meu Deus, bora. Acho que acabou já. Aí, foi, liberamos o rancho. Caraca, olha esse carro. Olha esse
olha esse carro, ele não parece aquele do Mad Max? Versão original. Ah. Cara, estamos com o carro do Mad Max. E vamos atrás do quê? Vamos atrás de comboios. Hag, você que tem a munição, por favor, atire. Deixa eu dirigir, porque eu tô sem bala nenhuma. Eu tô pelado. Você vai ter que me carregar. Vamos atrás de comboios no carro do Mad Max. O melhor estilo. Tá preparado? Yes, sir. Beleza. Bora lá, ó. Tem uma 700, uma 500. Dá uma olhada no mapa. Acho que o da esquerda é mais próximo, né? Sim, sim. Só você seguir reto aí. Seguir reto? Ah, nossa, tô ficando tonto. Segue reto. É o garoto do Zerinho, é o menino Zerinho. Vira a esquerda agora? Isso. Olha o drift. Ai. Ó, já tá atirando na gente. Bora lá, estilo. Oi. Estilo Mad Max agora, hein, Hag. Caraca, o urso. Oh, o urso tava atacando o carro. Para com o caminhão. O caminhão quase bateu na gente, cara. Vai, Hag, agora é a hora, se prepara, vou virar o carro, hein? Bora, Mad Max, tem que destruir o comboio. Bora, bora, caraca. Caraca, bora, Hag. Meu Deus, o Hag já morreu, Hag. Você já morreu? Você já morreu? Meu Deus, destruiu o carro. Meu Deus. Caraca, a gente morreu. A gente morreu. Eu morri também.